Olá, eu sou o Madison Barreto, cofundador do Instituto Libras Escrita, este é o meu sinal, e nessa aula a gente vai trabalhar sobre um tema muito importante, muita gente me pergunta sempre, que é, Madison, eu esqueci um sinal, como que eu faço para lembrar esse sinal? E essa pergunta surge no seguinte contexto, você está conversando com o surdo, ou você está num ambiente de interpretação, ou mesmo de aula, ou enfim, dando uma palestra, por exemplo, em Libras, e simplesmente você está sinalizando e aí dá aquele branco. Você esquece o sinal que você mais precisa de utilizar. E agora, como fazer? Eu mesmo já passei por isso várias vezes, várias vezes. No entanto, eu desenvolvi várias técnicas que eu compartilho com meus alunos do curso fechado e essas técnicas ajudam você a diminuir a quantidade de vezes que isso acontece. Até chegar um momento, como por exemplo, atualmente, em que são raríssimas as situações, raríssimas mesmo, em que dá aquele branco assim, eu esqueço o sinal que eu quero utilizar ou dá aquele branco e eu simplesmente travo no discurso. Eu vou compartilhar algumas dessas técnicas aqui com você agora, ok? Bom, a primeira técnica com relação a isso, para você evitar que isso aconteça, é, na hora que você está formulando a frase, se deu aquele branco com relação àquele sinal, se na hora realmente deu branco, travou, em vez de você ficar tentando lembrar aquele sinal, simplesmente faça outra forma. Por exemplo, se você estiver falando de... vamos supor que você pensou no sinal de gordo. Esse sinal que você está fazendo, o sinal de gordo. E aí na hora deu aquele branco. Então o que você vai fazer? Você vai parar e vai pensar em outro sinal, que também vai expressar a mesma ideia. Então você vai usar um sinônimo na Libras. Então esse sinal aqui, você pode usar esse sinal aqui, que precisa da expressão facial. Ok? Então, esqueceu o sinal, você usa um sinal sinônimo. Ok? Uma outra forma seria de você usar um classificador. Por exemplo, você vai falar o sinal de praia. Aí vamos supor que você esqueceu porque é o sinal de praia. Tem gente que faz assim, tem gente que faz assim. Enfim. Mas você esqueceu o sinal de praia. E aí você para e pensa numa praia. Imagine uma praia. E aí você vai descrever visualmente essa cena usando outros sinais que você conhece ou usando formas que vão descrever então aquilo ali visualmente, que são chamados classificadores. Tem outros vídeos aqui no canal sobre classificadores da Libras. Então, como que seria isso? Você vai saber que é a praia, porque aqui é a areia e aqui é o mar. Ok? Essa seria uma forma. Teria várias outras formas de você fazer o classificador. Você poderia enfatizar, por exemplo, aquela barraca, né? Você está sentado ali. Aí tem uma... Aí subentende que você está sentado ali na areia, que é uma praia. Entende? Você pode descrever esse cenário da praia de várias e várias formas em Libras. Essas são duas formas que você pode utilizar, então, para evitar ou travou, como que você vai fazer para corrigir o seu percurso. No entanto, é importante frisar que a gente trava. Por quê? Porque isso está relacionado não ao momento ali, você travou, o que eu vou fazer agora para poder lembrar? Não, não é esse momento. O problema é quando a gente está lá atrás aprendendo, adquirindo a língua, entende? Quando você está aprendendo os sinais. Por quê? Quando você está aprendendo os sinais da Libras, se você aprendeu errado ali, lá na hora que você vai lembrar do sinal errado. Se você aprendeu o sinal sem sinônimo, lá na hora você vai lembrar ele sem sinônimo também, entende? O segredo está aqui no momento da aprendizagem, como você está aprendendo os sinais da Libras, ok? A gente poderia ficar aqui horas falando desse tema, um tema bem extenso, teria centenas de técnicas que eu poderia compartilhar com você, mas eu selecionei essas três aqui e se você quer se aprofundar mais nesse tema, eu preparei uma outra aula falando sobre memorização de sinais de forma inteligente. Como você vai fazer para memorizar e lembrar dos sinais sempre de forma contextualizada? Então, tem um link logo abaixo aqui dessa aula, você pode clicar lá e você vai então colocar o seu e-mail, eu vou enviar essa aula gratuitamente para o seu e-mail, ok? Então, essa foi a nossa aula de hoje, se você gostou, clique gostei aqui abaixo, não gostou, clique não gostei. É importante que você diga para mim se você gostou da aula, para eu fazer outros conteúdos semelhantes a esse, enfim, para eu ter um feedback. Tudo que eu estou fazendo nesse canal aqui é pensando em você. Agora, ninguém melhor do que você mesmo para me dizer se você está gostando ou não. Então, deixe seu comentário aqui abaixo, sugere aí temas para o canal, diga aí como que esse canal aqui tem, como que eu tenho ajudado você aí nos seus estudos da Libras também. Ok? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Eu te vejo em nossa próxima aula.